Ok, escolha outro agora, vá. Marca para aí. Eu já escolhi há bocado. Para aqui? Sim, mano. Mas pode ser. Marcar aqui o contrato. Bounty contract marked. Battle Royale. Sim, depois temos o item. Sempre temos o UAB, Bounty. Ou é o contrato que eu vou ser caçado, depois do uso. Ah? Eu marquei aqui, só para marcar. Sim, sim, deixa alguém pegar. Pega. 100% vou ser eu a ser caçado. Está na ponta. Ah, está. Sim. Alright, está na Electronic Store, querem lá ir? Agora vamos comprar uma moto. Pois, está na mesa, mano, nós estamos aqui. Espera um bocadinho, tem calma. Vou lá, mas já estou com calma. Alô, luto. Já temos guido. Estou dropando a loja. Bora lá aqui à loja atrás então. Ah, ele veio para cá. Tem uma caixa. Tem uma na loja. Isso já chega, bro. Copy cash drop. Mas o gajo está aqui, onde é que ele está? Loadout drop inbound. Marking target location. Venham para trás que é para comprar o UAV. Está ali o cabrão. Waypoint mark. Está down. Located Tango. Dois. Target is down. Well done. See where I am? There's two of them. Já está aqui, gente. Marking target location. É capaz, botei dois, agora não tenho missões. Vou buscar o loadout. Quer estar por cima do prédio? Tu vejo aqui, eu tenho aqui três minutos. Eu estou em cima, estou em cima. Malta, estou aqui a buscar as minhas cenas, é? Onde está um gajo a 29 metros de mim? Apareceu. Tenho 4 bolas, tens um gajo ao pé de ti. Está ali. Está lá. Left, está lá. Tenho bolas. Está à tua frente. Tenho bolas. Era tudo. Essa é a tua equipa? Acho que ouvi um wipe há bocado. Yeah, eu dei um. Stun grenade out. Fui eu que mandei. É que mandou o stun. Fui eu. Botaram o gajo que estava aí dentro. Não está cá ninguém. Mas estava bem pingado, estava bem pingado. Ele matou. Enemy UAV overhead. Quem é que não foi ao loadout? Eu tomei o meu dinheiro. Oh, alguém que não foi ao loadout? Requesting recon on my position. UAV entering the AO. Temos malta aqui em cima com fartura e vem para cá. Está a gente aqui no aeroporto. No estacionamento. Já. Yeah.
estão no resto connosco. Estão lá em baixo. Be advised, UAV is bingo fuel. Tá RTB for grande. Resupply. Está lá dentro. Estou a subir a rampa. Estou em cima. Agora, não estava. Friendly UAV overhead. Estão no chão aqui. Onde é que está? Estão os três aqui em baixo. Consegues mandar uma stun ou assim? Não, não, não tenho. Consegues mandar uma stun? Não tenho. Alguém que dê a volta, por aí. Down, down. Oi? Taking shot. Frag out. Dois down aí. Dois carros. Pontinho verde, estão dois down. Avança, avança. Foi um wipezinho. Eu ouvi, ninguém me contou. Eu ouvi, ninguém me contou. Alright, já posso para o logout finalmente. Thanks guys. Comprei outro UAV. Quer dizer, comprei dois. Go get that tactical grenade. Estou para ele, né? Copy cash drop. Está aqui o dinheiro. Vamos buscar, vamos buscar. Esta cena da M82. Alguém que lançou um. Eu vou mandar, eu mando, ok? Manda. Estou na coisa no super. E estou na loja aqui. Alguém tem rockets? Yeah, não, mano. Não. Ok, munições? Não, não tenho. Munições tem 3. Found some loja around. Obrigado. Está um gajo aqui nesta casa, no amarelo. Setting waypoint. Acabaram de arribar. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. É, o gajo está no horto ali. Oh, foda-se, não consigo marcar. Located angle. Marca. Está bom a subir. Baliza. Quarenta e dois metros, está aqui dentro. Down, down. Ali, naquela casa estou com quatro gajos. Está aqui dentro. Está não, está aqui dentro, no roxo. Está dentro do roxo, velho. 30 metros. Sai, sai. Está aí dentro. 29 metros, mano, o gajo está aqui. Gas is closing in, relocating the safe zone. 22 metros. Enemy team is tracking your position. 8 metros. Está aqui, caralho. É sério. Olha, o gajo vai ali buscar o loadout. Eu comprei o AV. Olha, o gajo está ali buscar o loadout. Ah. Não, é. Um wipe. Pus um down lá à frente. Vocês estão onde? Ah, foi ao Superstore. Eu chego para ti. Vamos aí para cá. Vamos ao fogo. Enemy UAV overhead. Preciso de um sniper. Sim, eu matei o gajo do helicóptero. Dois gajos. Desapareceu a caixa em mim. Alguém tem UAV? Eu não, mandei o meu. Olha, vem um caminhão para aqui. Ao pé de mim. Está a apanhar uma fonte. Ok. Ela vai apanhar uma equipa. Temos esta equipa aqui, gente. Eles estão cá em baixo.
Tango update. Contract complete. Recon intel secured. Consegue encontrar o inimigo, se achar agora? Subiu? Enemy UAV overhead! Ah, é uma sorra, lá contigo. Aí dentro. Jesus, mano. Got a field upgrade. Eu não me meto nisto. Não quero ter nada a ver com isto. É uma maneira aqui. Aqui caixa de missões. Tens? Tá aí outra. Requesting recon on my position. Temos um gajo aqui ao pé dos depósitos. Está a equipa na super ainda. Let's go. Passou para ali para aquela casa. Waypoint marked. Move. Vai, vamos levantar também. Então, um gajo. Se ele dá para a gente buscar, depois dá para a gente buscar. Self revive. Be advised, UAV is being reviewed. RTP for recon. Estão dois. Um está de close. Eu estou a dar a volta. Enemy UAV over. Está a ver se é escuro, está. Mas se alguém morrer, eu consigo reviver. Tem que ser nos próximos 20 segundos. Teammate redeploying to the AO. Estou em cima do prédio, Enemy UAV, manda uma pinga aí, pinga aí. Está atrás de nós. Estão ali. Located mid caliber. Lá à frente. Aqui. Marking target location. Está cá, é. Enemy marked. Estou aqui na loja, pá, ela vê se. Se é algum lag e isso. Para ser de saber. Area recon coming up. UAV entering the AO. Estás safe ou não? Atrás do muro. Tenho aqui 7, pá. Your teammate is redeploying, stand by. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Pá, deixa de ver o gajo. Faz uma snipada de onde? Foi dos prédios. Já não vejo. Tem, queres dinheiro para comprar shelters? É que. Faz no caralho. Oi, foi outro sítio. Vou ver ao porto então, agora. Este tem que ficar para dentro. Minha luz vai sair do meu centro. Stand by for coordinates. Vou agora à loja. Fine, I got you. Só vou um na loja. Está cheio. Para onde parece. Setting AT mine. O que é que anda para mandar os stuns? Fui eu gosto de dar stuns. Eu gosto de dar stuns. Só assim porque sou. Só porque posso. Tá bem, está. Stand by for coordinates. Que cabrão. Onde é que ele está? Conseguem mais ou menos dar uma ideia?
Tango front. Enemy UAV on the right. Okay. Oh, fui abaixo, fui abaixo. Cima do aeroporto. Eu não vou nada. Cima do aeroporto. Ah, já o vejo. Eu sei, senhora. Eu sei, senhora. Eu gosto de lá em cima do aeroporto. Só lá. Mark the target! Tô pingado lá. Traga aí, salto. Falta piscinhas. E alô? Tagging aid station. Não. Over. Outra vez. Mano, nunca consegui ir ao longe. Vai só olhar para trás. Falta lá em cima. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Aí agora. O cara está lá em cima. Eu estou vendo. Tá. Não vão dar os tiros, pô. Eu posso ir lá de helicóptero. Não, não vale a pena. Eu preciso de passar lá, alguém precisa de ir à loja. Por isso, para ter que ir. Sim, vai levantar o bounty. Bounty contract identified. Objective is to eliminate the bounty target. Oh, tinha de ser. Tinha de ser o maior. Gas inbound. Safe zone relocated. Ele vai ter que passar por nós. Sim, mas de qualquer maneira o gajo é do sniper, já vi que sim. É, mas ele vai ter que saltar para ir para o safe. Sim, eu sei. A questão não é essa. A questão é que... Ele pode cortar já à esquerda ou à direita. Olha, está ali outra vez. Ali. Mas é outro, é diferente. São dois? Olha, comprar um loadout. Este é diferente, este é diferente. Está aqui, não é aquele ninja. Está aqui outro, diferente. Tango! Enemy UAV overhead. E agora está no amarelo agora. Enemy. Se eles saltarem, aviso. Ninguém tem um close, não é? Não, tem. Estou só à espera. A zona começa a movimentar. Por isso é que eu estou aqui embaixo. O gajo está daquele lado. Estou os dois ali daquele lado. Saltou. Só saltar, já saltou. Enemy UAV overhead. Over here. Por isso que ele saltava. E ele já saltou. Vou saltar todos. Saltaram os três. Vou passar aqui. Vehicle mark. É. Dois stun. Down, down. Finalizar. Vou ver uma sniper ali, acho que foi das boas. Onde é que eles estão? Estão lá no fundo. Estão ali atrás ainda. Acknowledge! Transport! Located angle! Eu não sou. Adoro quando os pilotos correm bem. Placas, eu tenho 7. Alguém precisa? Estou bem. Alguém precisa? Não. Munições, munições, eu vou mandar porque eu só tenho 7 sniper. Peguem aqui. Eu preciso de 7. Uma equipa ali. Enemy UAV, have eyes on. Não vou ter que saltar. Olha ali. Vamos saltar. Enemy marked.
Está aqui uma equipa ao pé do monte, bota. E ao pé deste carro. Está aqui. I need a most wanted contract. Olha aí, o teste estava a passar. Eu não sei onde. Azul. Tá aqui um. Copy that, moving. Tá ali uma equipa. É uma equipa no ponto azul. Tô traindo a voz. Bora, não ficamos aqui a fazer nada. Já está aí uma equipa ali dentro. Este é o bicho. Bounty contract located. Healthy target has been marked. Kill him. Foi a equipa que nós vimos a passar. A nosso bando. Olha, 50 metros à minha frente. Marca aí com o ping. Está ali, está ali, está ali, está ali, está ali, está ali, está ali. Marca o target location. Agora. Marca o target. Está a dar? Estava a apanhar no Wartwick. 40 metros à minha frente. Opa, está ali uma luta. Está tudo direto. É mesmo nós esta arma. Isto. Está mesmo à tua frente, ao final já. Vai ser agora aqui. 24 metros. Está em... Eu acho que ele está em cima. Está ali um à frente. Enemy UAV, drop your systems live. Veja não. Bounty target is down. Well done. Bounty. É que está o bounty. Está apanhado já. Aqui um por cima de mim. Qual é o ping? Qual é a cor? Sighted on target. Aqui mesmo. Quem é o gajo está no azul lá em cima? Sim, não, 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 não. Que está comigo? On your feet! Preciso de chapas urgentes. Toma, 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 toma. Chapas urgentes. Está aqui. Gas is moving in. New safe zone located. Only 25 left. Keep up the good work. Okay, está no loadout. Está no loadout. Located Tango. That was too fucking sorry, close. Eras tu. Sabes aqui tudo quanto mexe? É perigoso. Ah, eu vou aqui para o pé do monte a ver se apanha alguém para fora. Eu vou já para debaixo da ponte. Ali? Tango! E eu vou um gajo aqui escondido no céu. Fuck you! Não vejo. Estava ali atrás daquele burro. Com um tiro de vidro, cabrão. Está lá embaixo da ponta, cuidado. Não jogo com ele. Vamos jogar com o cu. Aí outro. Outro? Sim, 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 sim. Tem que pôr placas. Olhar a mochilinha. Tirar as minhas placas fora. Foda, fica para baixo. Fica para baixo, não creio. Gas is closing in. Relocate in the safe zone. Estou aqui. Ai, padre. Ok. Bem, eu não sei o que vai fazer a minha vida. Setting AT mine. Espera aí, não se mexam, não sejam a fazer muito erro. Estou a meter aqui minas. Duas equipas, 7 gajos. Estão ali. Vou dar para fogo. Losing ground. Eu gosto só de subir capcinho. Não tem nada, não foi. Posso parar para a tua esquerda? Cuidado na esquerda.
parou aqui e eu sei que está a esperar para ti. Segurou no gás e olha para o carris. O gajo está atrás do comboio. Ah, não tem atenção as pedras na direita, mano. Estou a ouvir um sinal. Estão a ouvir na frente. Aí a merda. Está aí, está aí. Nossa, são mais um outro. Vai, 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 vai. Não, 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 quer dizer, a única vitória que fiz contigo no gravado. Ouve. Minha maragem. Tenho ideias para a gravar. Feio todos os dias. É lá, ganha mais. Good game. Bad guys. GG. Consigo ver os kills. Ah, agora já aparece. 13 kills. Ai, que shit! Boa da bom. É mesmo shit-olho. É shit-olho, este.